como foi a atuação do Ronaldo ontem na sua volta, estreando aí pelo Corinthians, jogando, é verdade, 31 minutos. Acho que todo mundo gostaria de fazer essa pergunta para você. Mas foi muito bom. O Ronaldo jogou com nós em 94, é um amigo, tanto meu como do Raí, né? E o futebol brasileiro precisava do grande ídolo retornar. E depois da cirurgia que ele teve, voltar depois de um ano e meio, fazer gol numa torcida como a do Corinthians, né? E quem gosta de futebol estava torcendo para ele voltar a jogar e fazer gols para a alegria do torcedor. Você convocaria o Ronaldo ou não? Se ele voltar a ser o Ronaldo que ele era. Ele ainda não é o Ronaldo que ele era? Não, tem que voltar. Faz um ano e meio que ele está parado, jogou 25 minutos, né? E a vida do ídolo é difícil, é dura, né? Se nós observarmos que se falavam duas semanas atrás do Ronaldo que se fala hoje, né? Isso é bom do futebol, que aquele campo ali, aquele gramado é que fala a verdade. Tudo que se fala aqui fora, conta pouco. Lá dentro é que é a verdade. E o que é que esse campo mostrou para você nesses 31 minutos que o Ronaldo jogou? A vontade dele voltar a ser o grande jogador que ele é e que sempre foi, né? A qualidade que ele teve, o prazer de jogar futebol. Acho que esse prazer, se nós tivéssemos uma idade a menos, tanto eu e o Raí, a gente voltava a treinar para jogar ali também. Cada jogador tem uma característica, uma forma de ser, né? Eu, quando jogava como capitão, tratava todo mundo igual e fui aprender com o tempo que tem jogadores que tem que tratar de uma forma diferente. Tem uns que dá para cutucar mais forte, tem outros que você tem que, de uma certa forma, preservar ele, criar uma blindagem. Isso a gente já fazia em 94, quando o Romário estava meio... não queria dar muita, a gente bloqueava, fazia ele sair para o outro lado, a gente saía todo mundo ali para dar entrevista, deixava o Romário passar. Então, isso a gente faz na seleção. Tem outros que tem que dar uma cutucada, tem que fazer uma aposta com ele, tem que dar uma chegada mais forte, mas isso depende de jogador para jogador, né? E as pessoas têm que tirar essa ideia de que o jogador não tenha prazer de jogar. Ele sente um prazer imenso, a alegria que eles sentem quando chegam na seleção, que na hora do jantar, de se reunir, de cada um conversar, colocar sua experiência no seu clube, as dificuldades que está tendo, os problemas que tem, é um prazer imenso. Então, mais do que ninguém, eles querem jogar bem na seleção e ganhar sempre, porque eles não vão fazer uma viagem de 12 horas, sendo jogadores famosíssimos, ganhando super bem na Europa, vim jogar para jogar mal no Brasil. Eles vêm com a melhor intenção de jogar bem. Às vezes não dá, às vezes dá, mas sente um prazer e uma vontade de jogar na seleção imensa. Estão sempre à disposição. Tanto é que na Copa América, Júlio César estava machucado, queria vir, tinha mais um ou dois que estavam machucados e queriam, me ligaram, queriam vir de todas as formas, mas aí entrou esse acordo com a equipe, com os médicos, que não tinha condição. Mas aí demonstra a tamanha vontade de querer jogar. Ô, Duca, como é que o Brasil vai sediar a Copa do Mundo se nenhum estádio brasileiro até agora, segundo a FIFA, tem condições de sediar a Copa? Como é que nós vamos? Onde é que nós vamos, fazer? Mais importante, desculpa, por favor. Só para acrescentar. A maior cidade do país, a cidade mais importante, do estado mais rico, não tem nenhum estádio para um grande jogo. Ah, mas acho que a gente tem tempo. A gente tem que acreditar no Brasil. Se a gente for ver a África do Sul, os problemas que se tem, né? E a gente não tem... Eu tenho uma visão um pouco diferente. A gente não tem que estar preocupado no estádio que vai ser construído para a Copa do Mundo. Eu estou preocupado na infraestrutura que vai ficar para o país, para o nosso desenvolvimento. Eu acho que essa é a grande vantagem da Copa do Mundo. Então, todo mundo está preocupado com estádio, em construir, em fazer. Eu acho que nós temos que estar preocupados. Mas antes de deixar a infraestrutura, tem que construir primeiro, né, Dunga? Tem que construir, mas a gente tem tempo ainda. Não, a gente não deixa nada. E as coisas vão acontecer, porque a Copa do Mundo vai estar em 2014 e elas vão acontecer. Outros países também tiveram a mesma dificuldade. O que a gente tem que ter é cobrança, persistência, né? Incentivar a Copa do Mundo no Brasil. Porque se fosse em trânsito legal, quando ia acontecer as coisas aqui? Ia ser muito difícil, né? Levar 20, 30 anos para acontecer uma rodovia, um aeroporto novo. Agora vai ter que acontecer em 4 anos. A segurança vai ter que ser melhorada para a Copa do Mundo. Isso tudo vai ficar. Isso tudo ganha para o nosso país. Melhorar os hospitais, né? Todas essas situações vão ter que melhorar para a Copa do Mundo. Telecomunicações. Isso vai ficar para novas gerações. Isso que a gente tem que apostar. Vai ter que melhorar a nossa, se você acredita que nossa nós educação. Temos... vai ter que melhorar, né? Você acredita que nós temos condições, então, de ter toda essa infraestrutura para 2014, quando o Brasil vai ser de a Copa? Eu acredito que tem. Se nós quisermos, se nós nos unirmos, se todas as pessoas buscar o mesmo objetivo, a gente tem condições. Não, mas todas as pessoas não, porque isso é coisa ou é do governo ou é da iniciativa privada. Não, acho que todo o Brasil tem que se unir para ter a cobrança, aqueles que cobrarem e aqueles que têm que tomar as decisões serem tomadas.